Este garoto cego tinha a habilidade de desenhar usando somente o sentido da audição. Um dia, uma mulher se aproximou dele e lhe perguntou: "Garoto, como você consegue desenhar mesmo sem visão?" Então ele a respondeu: "Senhora, quando uma pessoa ama fazer alguma coisa, não tem nenhum obstáculo que lhe atrapalha, como eu mesmo cego consigo desenhar as mais bonitas artes." Então, a senhora fez um vídeo dele e postou na internet. E o menino ficou famoso por sua habilidade. Se inscreva no canal.